Mute o seu aí, que eu arredondo o meu aqui. Eu tô em outra TV, não? Ih, não é, esse cara é outro. Desculpa, gente. Eu me empolguei. Desculpa. Volta a fita. Grande passe. Cristiano Ronaldo. Coloca a velocidade. Vem levantamento para o campo de ataque. Arrepia, tira o perigo de lá. Pintou o golaço! Tá mostrando que não é só nome não, né, André? Não, não é só nome não. É bom goleiro. Bora trabalhada. E a falta marcada. Ele joga, é sinônimo de gol, é sinônimo de movimentação, é sinônimo de dar opção para quem dá o passe. E tá aí. Você também pode fazer o seu gol. Gol para 40-40, tem que ser agora. Falta marcada. Grande passe. Que passe, hein? Bola rodada. Tá jogando bem hoje. Tá jogando bem. Agora, ele muito na marcação. Ele não se apresentou muito. Sempre com velocidade. Rouba a bola. Tenta colocar velocidade. Vai trocando passes. E olha só que grande lance. Uma bola pancada. Se manda para o campo de ataque. Lançamento na frente. Coloca a bola. Uma bola pancada. Sabe muito, né? Sabe muito. Uma bola pancada. Vai de roubo de bola. Chega, né? Fim de papo nesse primeiro tempo. Muitas emoções para você no melhor futebol do mundo. Rola a bola. Vamos para os 45 minutos decisivos. Descida é boa. Grande passe. Vai pintar o gol. Coloca a velocidade. E agora perdeu a bola.
a falta na sequência. A descida é boa. Lançamento na frente. O corte da zaga lá atrás. Uma bola pancada. Bola de pé. Uma bola pancada. E vibra porque foi uma defesaça. Esse goleiro, para tomar um gol, não vai ter que ser aquela jogada de repente. A jogada em profundidade na área para dar um toquinho. Eu toque. Gol! E os gols estão no nosso site. Você que perdeu os gols pode acessar o site do Sport Interativo. Tá tudo lá. Sempre com velocidade. Lançamento na frente. Lançamento na frente. Uma bola pancada. E vamos tomar substituição, né? Quem é o padrinho desse aí, hein? Rouba a bola. Coloca a velocidade. A descida é boa. Ele rouba de bola. Lançamento na frente. Marcação é forte por ali. Fim de papo, termina o jogo. Vamos para os primeiros 15 minutos de prorrogação. Opa, isso é falta. Coloca a velocidade. Ameaça cruzar. Falta marcada. Trocando passes. Bola rolada. Vem levantamento para o campo de ataque. Tocando esse meio nervoso, está querendo rifar essa bola. Tem que tocar a bola, tem que trabalhar a bola. Não adianta querer ficar fazendo ligação direta. Tenta colocar a bola. Fim de papo desse primeiro tempo. Para o segundo tempo da prorrogação.
Lançamento na frente. Falta marcada. Lançamento na frente. Dá um bico pra frente. Lançamento na frente. Uma bola pancada. Uma bola pancada. Coloca a velocidade. A descida é boa. Vem pancada, vem levantamento.